Olá, pessoal do canal da vovó. Hoje eu vou fazer um batom para mim. É um batom para estimular a circulação e aumentar os lábios. Então, o que que eu vou usar? Eu vou usar vitamina E com óleo de canela e eu vou usar manteiga de cacau. Vou usar base, batons para colorir e colocar no tom que eu quero. Além disso, eu vou colocar uma gotinha de pimenta que estimula a circulação dos lábios. Porque, segundo essa receita, isso aqui vai estimular a circulação e vai aumentar o volume dos lábios. Porque eu tenho pouquinha boca. Então, eu vou fazer essa receita para ver se realmente funciona. Vou colocar uma gotinha de pimenta, vou colocar vitamina E com canela. Ó, botei a canela de molho na vitamina E. Agora vou colocar batom, manteiga de cacau. Vou colocar batom no tom que eu quero. Batom no, na tonalidade que eu quero, sendo que eu vou escurecer com uma base. Vou mexer aqui, porque ele vai derreter, ó, até chegar no tom que eu quero. A canela, a função dela é estimular a circulação da área dos lábios e criar volume. É a canela com a vitamina E. Esse batom eu vou usar diariamente, de manhã, de tarde, de noite, para que ele venha aumentar o volume dos meus lábios. Derreter bem, fazer a mistura. Depois de feito o batom na tonalidade que eu quero, eu vou colocar num potinho e vou usar com o pincel. É isso aí. Agora é só esperar esfriar para experimentar o batom que vai dar volume aos lábios. Dá um like no canal, se inscreva. Até a próxima.